projeto Caminhos do Colégio Santa Rosa, que é um projeto interdisciplinar de viagens de estudo do Ensino Fundamental 1, mais uma vez coloca o pé na estrada. Desta vez, os alunos dos quartos anos A e B irão conhecer a cidade de Treze Tílias. Os alunos começam a chegar no colégio, que foi o nosso ponto de partida às 4h30 da manhã. Aqui, após todos chegarem e se despedirem de seus pais e familiares, todos se acomodam no ônibus e a nossa viagem começa. Ônibus, o clima é de descontração e muita alegria, pois para os pequenos tudo é muito interessante e divertido. Após alguns quilômetros rodados, uma pequena parada para tomar um delicioso café da manhã. Após o café, as crianças foram conhecer a Gruta Nossa Senhora de Lourdes, que fica no município de Erval Velho. Thank you.
e nossa viagem continua. Chegando em Três Itilhas, os alunos foram recepcionados na Secretaria de Turismo, onde tiveram uma pequena palestra e assistiram um vídeo contando a história da cidade. Três Itilhas foi fundado no dia 13 de outubro de 1933 pelo ex-ministro da Agricultura da Áustria, Andreas Thaler, em um momento em que aquele país buscava soluções para minimizar o sofrimento de sua população que estava em meio a uma crise generalizada. A cultura sempre foi um ponto de destaque na colonização, que teve a fundação da Banda dos Tiroleses ainda no primeiro navio de imigração, a arte da escultura e o canto já presentes no primeiro Natal na Nova Pátria. E com o passar dos anos, novos grupos foram se formando com o intuito de preservar a identidade de Três Itilhas, que é hoje conhecida nacionalmente como o Tirol brasileiro. Além da cultura austríaca, Três Itilhas recebeu descendentes de alemães e italianos, fazendo com que a cultura europeia seja muito influente na cidade e região. Após assistir um vídeo, os alunos foram conhecer o Museu Municipal Andreas Thaler, que é um castelo. Estamos aqui no Museu Municipal Andreas Thaler, em Três Itilhas. Aqui que foi a residência de Andreas Thaler, ele com sua família. Ele que foi ministro da Agricultura da Áustria na década de 30 e que organizou essa vinda dos austríacos para Três Itilhas. O ano de construção da casa, 1937. Vários cômodos ainda originais, vários objetos da época. Várias imagens agora que vocês vão ver internas também aqui da nossa casa. E fica o convite, quando vierem a Três Itilhas, nos visitem aqui no Museu Municipal. Thank you.
Agora de trenzinho, vamos fazer um tour pela cidade e conhecer os principais pontos turísticos. Logo após o passeio de trenzinho, os alunos foram conhecer um ateliê de artesanato, onde puderam ver as várias esculturas feitas em madeira e assistir uma artesã trabalhando em uma escultura. Eu sou a Luísa, do quarto ano B, e eu gostei da cidade muito, porque ela é muito linda. A gente aprendeu muita coisa.
em Três Tilhas é muito legal e muito bonito. Eu aprendo várias coisas, como a colonização. Meu nome é Henrique, eu estudo na quarta série. E aqui em Três Tilhas é um lugar muito legal. A gente aprende várias coisas sobre a cidade, sobre os costumes e sobre as comidas típicas e sobre os que eles gostam de casas brancas, de todas as plantas que tem. E eu gostei bastante. E eu quero voltar aqui mais vezes para conhecer mais e para mostrar tudo que eu aprendi para minha família. Porque esse é o melhor lugar que eu queria morar. Meu nome é Lívia, tenho 9 anos e eu adorei essa cidade. Ela é muito bonita, tem casas muito lindas. Eu aprendi muito aqui. As casas brancas são culturas. Aqui em Três Tilhas é uma cidade muito bonita, cheia de flor e linda. Me chamo Gladys Ancilheiro, eu sou guia turística aqui em Três Tilhas, a cidade que é considerada o Tirol brasileiro. Por que ela é o Tirol brasileiro? Porque os imigrantes que vieram para cá, que formaram essa colonização, vieram do estado do Tirol. A Áustria tem 9 estados e um deles é o estado do Tirol. Por isso que aqui em Três Tilhas a gente usa muito o nome Tirol, Hotel Tirol, Farmácia Tirolesa, em homenagem aos imigrantes tiroleses. Eu estou muito feliz hoje, nós já fizemos várias visitas aos principais atrativos turísticos da cidade. Estou com esse grupo de alunos do Colégio Santa Rosa, né? Então eu gostaria de deixar um convite para todos os lagianos, as pessoas do estado de Santa Catarina, os pais dessas crianças e todo o Colégio Santa Rosa para que retorne a Três Tilhas, que nós temos muitas coisas bonitas para mostrar. Muito obrigada pela oportunidade. Meu nome é Gabriele, tenho 8 anos e aprendi muito nessa cidade. Tem muitas culturas legais, as comidas típicas e também as casas. É bem legal. Eu adorei o passeio de trem. Para mim foi o passeio mais legal. E é muito legal aqui em Três Tilhas. Se eu pudesse, eu viria aqui todo dia, mas a gente não pode. Meu nome é Vinícius Abreu e eu estudo na quarta série lá em Lages, Santa Rosa. Eu adorei Três Tilhas, é uma cidade muito bonita e eu adorei o passeio de trem. Foi para mim o passeio mais legal da minha vida. Foi muito legal. E eu gostei muito de Três Tilhas porque é uma cidade muito legal. Eu adorei todos os lugares que eu fui, principalmente no trem, e foi muito legal. Um momento delicioso. A hora do almoço. Fomos ao restaurante Parque Lindendorf. Os alunos tiveram um delicioso almoço típico austríaco. Thank you.
Logo após o almoço, as crianças foram alimentar os peixes e cisnes no lago ao lado do restaurante. Uma alegria só. O Parque Lindendorf, com seus lindos jardins, convida o visitante a passear por suas trilhas ao longo de um terreno de 45 mil metros quadrados, onde podem ser vistos alguns animais, como capivaras, ovelhas e avestruz. Um dos destaques é a mini-cidade, onde foram reproduzidas as principais construções de Trezitilhas e não foram poupados detalhes como a iluminação, rios e arborização. Após conhecermos todas as instalações do Parque Lindendorf, fomos conhecer a Catedral de Trezitilhas. Em seguida, a Prefeitura da cidade.
Na Casa do Artesão, os alunos aproveitaram para conhecer os trabalhos dos artistas da cidade e comprar algumas lembrancinhas para presentear os seus familiares. O meu nome é Taime, sou professora do Santa Rosa, trabalho com os quartos anos do Fundamental 1, produção textual, ensino religioso e português. Estamos aqui em Trezitilhas para unirmos a teoria e prática, pois não somente nós produzimos em sala, mas também podemos estar produzindo em uma viagem, tendo como objetivo principal conhecer o legado que os povos deixaram aqui em Trezitilhas. Finalizando com chave de ouro nossa viagem de estudo, as crianças conheceram uma fábrica de chocolate. Fantástica, eu aprendi muito e aqui tem muitas coisas legais e para passar um fim de semana é muito bom. A viagem de estudo do Ensino Fundamental 1 do Colégio Santa Rosa tem como objetivo mostrar na prática aos alunos o conteúdo trabalhado em sala de aula. E a viagem a Trezitilhas teve como estudo o legado deixado pelos antepassados às futuras gerações e faz parte do ensino de História e Geografia. E neste momento, queremos agradecer a algumas pessoas que foram fundamentais para que esse projeto se concretizasse. A coordenadora do Ensino Fundamental 1, professora Vera, pelo incentivo à viagem. As professoras Alessandra Ribeiro e Taíne Wolff, pela dedicação no acompanhamento dos alunos. Aos pais, pela confiança em nós depositada. Ao diretor-geral, professor Leocir Oldra, e à madre provincial, irmã Rita Maria, pelo apoio ao projeto Caminhos. A Gladys Ancilheiro, a nossa guia, pelo profissionalismo ao conduzir os nossos alunos. Fiquem ligados, em breve, mais viagens de estudo pelo projeto Caminhos do Colégio Santa Rosa de Lima. Até já!